No vídeo de hoje, da série de presentes da Canarinho, acabou de tocar a campainha e eu tô indo buscar mais um presente. Por aí. Tcharam! Vamos ver agora o que, que foi que nós compramos. Porque você sabe, né? É, como o dia de hoje é moderno, a gente já até sabe o que, que é e a hora que vai chegar. Eu já ajeitei aqui mais ou menos para não dar esparro do que é. E aí, a casa já está toda montada, mas aí você sempre pensa assim, nossa, podia colocar mais isso, podia comprar aquilo. E é o que a gente fez. Então, foram vários presentes. Então, deixa eu abrir para ver. Não. É que a gente padece daquele mal. Sempre cabe muita coisa, sabe? Vou te dar acelerada no vídeo. Ela tá ansiosa não para saber o que é, mas para usar. Com certeza. Mas isso aí é fruto de quem? Quem é que falou com a gente assim? Nossa, é maravilhosa, podia comprar. Foi no dia que a gente estava lá no Mirante São Geraldo. Aí um casal que estava lá com a gente, o casal Samuel mas a Camila, eles tinham uma, né? Ó, tem mais não? Não, tem, né? Mas eles estavam usando ela lá. Entendeu? A Liz, para quem não conhece. Ei, Liz! Oi, gente! Tudo bem com vocês? Liz não quer saber disso, não. E aí a gente pensou, opa, muito interessante. Vamos comprar uma pra nós. Aí, uma televisão. Não. É uma mesona. Olha que bonita. Ajudei, né? Aí, Liz. Brinca aí, Liz. Até pra carregar aí, olha que chique. É, veja que é uma mulher de negócios. Aí tem a travinha. Ah. Você abrir aqui. Parece bem frágil, aqui. Né? Não. Isso aqui arrebenta fácil. E aí, você não, lá embaixo também tem, não? Tem, aqui tem uma. Não. Então abre. Só não gostei desse ressalto que ela tem aí no meio. Aqui, ó, uma coisa que me chamou a atenção. Ela realmente parece um telhado, ó. Isso não é legal. Então, o que, que eu vou fazer? Vou vir com a lima, tirar esse pedacinho aqui e aqui dos dois lados, ó. Aí ela vai unir mais aqui. Eu acho que vai ficar bom. Ah, tá bom. Pelo peso dela, pelo espaço que ela ocupa, pelo preço... E quem não tinha nada, tá ótimo. Se você quiser uma coisa mais alta, lindo, maravilhoso. Se você quiser mais baixinho, tira o pezinho, que a gente senta ali e fica ao nível. Sentar, você não precisa nem levantar pra pegar as coisas. Ótimo, lindo, maravilhoso. Ó, tá aprovado. Tirei mesmo, ó. Ficou um pouquinho torto aqui, mas foi na lima. Ó, pra você ver como que ela já melhorou. Então tá aprovado. Pode comprar tranquilo. O precinho é barato. Não é coisa cara, não é coisa chique, mas é coisa que funciona. E é bonito. É. É o. Que assim, não sei se dá pra ver no vídeo, tem umas ranhuras muito bacanas. Ah, gente, tem mais outro presente que a gente comprou. Tá? Ganhou, né? Esse aqui. Só que ele ainda não tá acendendo, porque tem que colocar a pilha. Isso aqui é pra colocar lá no fundo do guarda-roupa, pra na hora que for pegar alguma coisa, acender. E como é que acende? Só apertar, né? Só apertar. É. Chique demais. É. E tem outro presente também, peraí. Nossa senhora, esse é pesado. Esse é o transformador pra... de 110 para 220. De 220 para 110.
Isso, para quando nós não tiver rede 110, a gente tem um transformador para utilizar. Fechando aqui os presentes da Canarinho. É isso aí. Feliz Natal para todo mundo. Fechando aqui os presentes da Canarinho, não. Hoje já é outro dia. Se passaram 3 depois que eu e a Renata gravamos aquele ali. E o seguinte. E o seguinte, agora nós compramos uma coisa que realmente tem utilidade na locomoção do carro. Ó, presta atenção nisso ali. Vou ter que colocar aqui em cima. Ó, um para Canarinho e outro para o Arara. Cara, isso aqui é, eu já vi. Eita. Ó, não tem segredo. Espelho. Aí, eu aí, ó. Ó, um. São dois. Um a gente vai colocar aqui, bacana pra caramba, questão de segurança, cara. E o outro vai ser colocado aqui no Fusca, ó. O pessoal coloca aqui. Eu quando vi isso aqui achei maravilhoso. Aí, se você pensar, se você só olhar e falar, mas aí, é, cara, porque aí a hora que você abre o quebra-vento, isso aqui tem um macete que quebrou. Quando você abre o quebra-vento, ó, ele vira um retrovisor pra você. Cara, é muito funcional, muito inteligente, tá? Vou colocar isso aqui agora, não vou nem dar bobeira. Espera aí pra você ver. Ó, bem funcional, viu? Esse aqui, de boa. Ó, os retrovisores são originais dela. Porque quando quebra o retrovisor, você coloca qualquer um, aí é só um espelho e nada mais. Retrovisor da Canarinho é bom. Agora, olha, atenta pra você ver como que a coisa é muito funcional. No retrovisor grande, olha o que você pega. E o pequeno, você paga quase a metade do Fusca, cara. Ah, muito bom. Agora eu vou colocar no Fusca. Pronto, colei no Fusca. Olha lá, ó. Você tá, passei um pano nesse rádio aqui, olha. Ficou novo. Rádio é bom. Rádio do avião. Ó. Aqui não se vê nada. Só que aí, a hora que eu abri... Cara, isso eu achei muito legal. Tudo bem que fica meio aqui. Opa, aqui. Ai. É. Tem uma visãozinha pouca. Mas é melhor que nada. Não fiquei decepcionado ali não. Gostei muito. Há tempos que eu procurava isso. E aí de bobeira tava fuçando na internet, pum, apareceu. Tá para baixo, de repente eu coloco aqui a guineira, aqui, ó, algum suporte para ele ficar para cima. E é isso aí, cara, mais um presentinho da Canarinho aqui, de lambuja. O Fusca também, vai chover, o Fusca também acabou pegando um pedacinho para ele. Mas nosso Arara já ganhou muito presente, agora é a vez dela. Para evitar também de ficar fazendo um videozinho picadinho, qualquer coisinha que chega, né, porque senão fica chato, agora encerrou. Próximo vídeo nosso...